like an earthquake. Fala aí galera do YouTube, aqui quem fala é Vinicius Gamer 234. E pessoal, hoje eu estou ensinando para vocês como fazer uma fogueira, tá bom pessoal? Você vai precisar de barcos, qualquer barcos e uma tocha, tá bom? Esses daqui. Então vamos lá. Vou pegar, pode estar aqui. Aí você vai pegar aqui, botar a tocha e vai ficar fazendo isso aqui. Vai ficar mirando bem no negócio. Aí você escolhe seu barco e fica assim, mirando e botando. Errei. Aí vai ficando ajeitando aqui. Ajeitando. Quando você vai terminar, vai ficar assim, desse jeito aqui. Faz pra fogueira. Pronto. Pessoal, se você gostou desse vídeo, se inscreva no canal, compartilhe, comente, pessoal. E só foi isso, pessoal. E tchau, pessoal.